gerar e compartilhar valor é pensar e agir grande e global. Dentro da Suzano, eu busco evoluir sempre com agilidade. Fora da empresa, eu construo e compartilho sucesso considerando todas as partes interessadas. Eu aplico esse direcionador no meu dia a dia, evoluindo sempre como profissional, pensando como um todo, contribuindo de forma positiva na sociedade em que estou inserido. Gerar e compartilhar valor é entender o impacto das minhas entregas em toda a cadeia. E não só pensar dentro da minha área, mas sim entender de que forma o meu trabalho impacta as pessoas. When I'm asked what I think about the driver create and share value, I look at an organization that consistently looks at strengthening its partnerships with its current customers. We do that here in the paper business unit through innovation and bringing new products to the marketplace. Está sempre buscando inovar, sempre buscando melhorar o que a gente já faz, levar isso para fora e além. Dentro desse direcionador, acreditamos em inovar para avançar, geração de ideias, inovações de nossos sistemas e instalações, trazendo assim ganhos, benefícios para a empresa e retorno financeiro também para o funcionário. Dentro da Suzano, eu busco fazer isso valorizando cada ser humano que está ao meu redor, como colaborador, incentivando essa pessoa a explorar o seu potencial e realmente a se tornar não só um profissional, mas um ser humano melhor. Fora da empresa, da mesma forma. Let's all move forward together.